you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. Swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. Oi, gente! Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim! Tô iniciando mais um vídeo pro canal. Tô aqui sentadinha, acabei de tomar meu café da manhã, né? Mostrei pra vocês aí, Miquel preparando a tinta pra pintar lá o quartinho do bebê, do nosso bebê, né? De Mikael. Ele não vai pintar porque ele foi trabalhar, ele trabalha o dia todo. E foi mais cedo hoje, um pouquinho mais cedo, né? Pra adiantar umas coisas. E o meu sogro falou que vinha pintar hoje. Então o Miquel já deixou a tinta já preparada pra adiantar pra ele, né? Vou compartilhar com vocês, tá? Esse videozinho. Vou mostrar pra vocês já a cor que ficou. A gente vai pintar lá, tá? O ladinho que vai ser dele. Espero muito que vocês gostem, já deixar aí muito like, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações, vem fazer parte da família também, temos videozinhos todos os dias, tá? Vídeos, vlogs, não tem tanta faxina mais, né? Porque é agora que tá gravando o vídeo. Mica tava lá atrás. E é isso, gente. Um beijão pra vocês, tá bom? A partir das 13h45 da tarde temos vídeos aqui. Novo no canal, tá? Todos os dias. Possa ser aí que tenha durante a semana um videozinho extra. Em duas vezes na semana tem uns dois vídeos, tá? Possa ser. Não sei ainda, gente. Tô pensando, tá bom? Mas simbora comigo pra mais um vídeo. Quando o meu sogro chegar e começar a pintar, aí eu gravo pra vocês, tá? Vou mostrar a cor que ficou a tinta que Miquel preparou. Gente, ó. Esse aqui foi o tom de azul que a gente fez. Com aquela tinta lá branca, né? Até mostrei, não sei se deu pra vocês ver, mas a gente usou esse corantezinho aqui, ó, azul, pra ficar dessa corzinha aqui, tá? Eu não quero muito escuro, porque tem o kit do berço dele é muito escuro, eu quero fazer um tom sobretom, sabe? Não deixar o quarto todo escuro, todo azul marinho, porque a cor do moço marinho, ele é mais azul marinho, mas eu quero, sabe, deixar um azul clarinho com o azul marinho. Então, deixa essa cozinha aqui, ó. Vou tá pintando lá a parede. What you doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else. Olha quem já chegou por aqui, gente. Já começou a pintar aqui o quarto. Mano, ficasse famoso naquele vídeo que eu gravei. Tu ajudando aqui, arrumando a casa, viu? Foi. Oi.
Ai, menina, todo mundo, meu Deus, que sogro é esse? Foi Meu nada. Deus, foi. Diga ele que parabéns, não sei o quê. Um monte de comentário no vídeo elogiando tu. Depois tu assiste lá e vê os comentários pra tu ver. Um monte. So you were saying
told you I could never let you go. I am not so sure you believe me. But if I mean to show you, I will never let you go. No. I don't see the logic of things. It's... Gente, o sogro já finalizou a pintura aqui do quarto. No quarto não, né? Do ladinho aqui de Mikael, onde ficam as coisinhas dele. Eu não ia pintar essa parede, mas eu resolvi pintar porque aqui tava muito feio, sabe? Aqui também tá, ó. Precisa de uma segunda demão, né, gente? Mas, ai, cansei. Tá fazendo ali umas coisas e cansei. Mas ele pintou aqui, ó. A metadezinha pra cá e essa parede aqui, ó. Do quarto. Ainda ficar, né? As coisinhas dele. Tá um pouquinho estourando a luz. Deixa eu ir mais pra trás. Olha, tá secando ainda. Tá um pouco úmido. Aí, eu tô tá pensando se vai colocar umas nuvenzinhas, gente. Só pra decorar mais a parede, sabe? Colocar umas nuvenzinhas. Assim, salteada, né? Sem ter muito... como é que fala? Sem ser muito assim... No mesmo nível, sabe? Sem ser muito certinho. Tipo, umas assim, umas embaixo. Pra ver se... Esse lado, não. Aqui vai ficar os nichos. Acima do berço dele, os três nichos. Mas aqui vai ter uns quadrinhos... E a prateleira dele, né? Nessa outra aqui. Então, a gente tá precisando de colocar umas nuvenzinhas aí. Não tão grandes, sabe? Mediazinhas. Até embaixo, assim, salteadas. Pra ficar mais bonitinho. Já que tá toda azul, né? A parede. Eu ia fazer uma faixa aqui, assim, ó. No meio. Mas eu não coloquei. Então, já que eu não coloquei a faixa, tô pensando em colocar nuvenzinhas nessa. Pra ficar, tipo, céu... Possa ser até que eu faça, depois que colocar o berço, a cômoda no lugar, possa ser até que eu faça, imprima, tipo um mar, alguma coisinha assim, sabe? Com um barquinho pra colocar na parede, tipo um adesivo de parede. Possa ser que eu faça, mas é depois que eu ver, pra não ficar muita coisa também, né? Muito decorado, fica feio também. Mas é isso. Olha só, ficou. Não tá mostrando muito pra vocês, que esse celular hoje, gente, tá estourando a luz, tá desfocando, tá tudo. Ó, mas é aquele azul ali, aquele já tá seco. Falta secar isso aqui ainda. Então, daqui a pouco eu volto, tá? Ainda falta colocar, né, furar a parede pra colocar os nichos, a prateleira e colocar as coisinhas no lugar, né, os móveis no lugar. A gente já anoiteceu. Aí, já tá, são o quê? Quase 10 horas da noite, não, já foi 10. Aí, Kevin vai furar ali a parede agora, pra colocar a prateleira. Merda! É hora! Tem que deixar ela já no cantinho, porque já vai ficar certo, né? Vai ficar acima da cômoda. Aquela, essa prateleirinha aqui, ó. Vai ficar com porta-treco, porta-utensílio, porta-fralda, porta-tudo. Vai colocar ela mais pra cá, amor, depois. Tu coloca, porque ela pode ficar... Um pouquinho encostado também, assim, do berço. Porque tem a porta, né, a gaveta do guarda-roupa, pra ele poder ficar mais pra lá, né? Pra não ficar aqui tampando essa tomada. Pronto, aí, sim. Aí dá pra abrir tranquilo a gaveta do guarda-roupa ali, ó. Ele é bom? Não. Não. Não, do outro lado.
Não, vira assim. Sim, não, assim, sim, assim. Não. Assim. Aí esse caninho daí sai. Assim? Não, amor. Assim, assim, sim. O furo na parede. Sim, amor. Quer que eu me chame baixo? O quê? Isso aqui é pra... é pra pendurar o porta-fralda. Ele assim. É. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before. Every shape, there's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Tomorrow I will set things straight. Tomorrow's gone. Set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Gente, um outro dia por aqui. Ó, ficou assim. Deixei pra mostrar pra vocês agora durante o dia, porque é melhor, né? A iluminação à noite não é tão boa, gente. Temos que trocar as lâmpadas. E... pra ver se... mais forte, né? Pra ver se clareia melhor. Fica melhor a iluminação. Fica muito escuro. Aí ficou assim, ó, a prateleira. Aqui abaixo, né? Da cômoda. E também os nichos redondos, tá? Também já tá aqui na parede, tá abaixo do berço. Aí eu não coloquei... quis colocar assim, desse jeitinho assim, porque
muda, né, um pouco. É mais seguido, né, um atrás do outro, ou então um abaixo do outro, escadinha. Aí eu achei que assim ficou bem diferentezinho, né, ficou melhor. Eu gostei assim, então vou deixar assim. Então, nicho e prateleira já no lugar. Falta agora trazer o guarda-roupa pra cá, né, pra começar a organizar aqui essas coisas. Então, vou finalizar o vídeo de hoje, tá, por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais uma partezinha aí do quarto, né, da montagem do quarto, do que a gente tá fazendo por aqui. A gente tá compartilhando com vocês aí com muito carinho, tá certo? Um super beijo. Deus abençoe o dia de vocês, o Lara, a família, que tem aí um dia... A Mica tá ali comendo bis. Que tem aí um dia abençoado, tá certo? Tchauzinho e até... Eita, bis não, batom. E até o próximo vídeo. Cadê o batom? Aqui. Pra cá? Batom. Tá comendo batom. Eu amo batom, gente. Batom, bis. Ah, é, gente, é uma delícia. Gente, batom pode ser chocolate ou de verdade. Então é isso, gente. Tchau.